Galera, lá de vlogs, na área e na área do Roblox, galera. Eu tô aqui no laboratório e eu fui fazer uma experiência. Eu acho que não deu muito certo, sabe? Explodiu o laboratório. Pessoal, agora eu tô fugindo daqui antes que eles me peguem, sabe? Não vou presa. Eu quero fugir daqui logo. Enquanto eu fujo, galera, não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o super, hiper, mega likezão. Eu conto com vocês, me ajudem. Por favor, o que, que eu fui fazer, gente? Vai fazer o que não sabe sem orientação. Sem orientação. Olha o que, que acontece. Gente, eu tô com medo, tô com muito medo. Deixem bastante like para eu conseguir escapar daqui. E esse laboratório tá uma coisa de doido, ai, meu Deus do céu! Vamos fugir, amiguinha. Você também fez coisa errada, né? As caveirinhas, gente. Será que fui eu que matei? Será que foi culpa minha, gente? Meu Deus do céu, eu não vou dormir hoje, não. Consciência pesou aqui. Ai, meu Deus, que é isso? Morri! Ih, meu Deus, eu morri, gente. O que, que eu tenho que fazer aqui, gente? Ah, eu não posso encostar aqui. Eu tô... Por que, que eu fui pulando, hein? Não sei. Será que eu pensei que teria algum vento aqui? Isso aqui é túnel? Opa, por aqui não é, né? É, amiguinha por aí. É? Eu acho que não é, não, né? Acredito eu que não. Será que tem alguma passagem por aqui, gente? Deixa eu ir bem devagarzinho. Opa! que é aquilo ali? É um checkpoint. Ah! É por aqui! Então, bora lá! Calma! Vai com calma para você poder fugir com muito cuidado. E agora, para onde eu vou, hein? Eita! Esperar esse vento aqui passar. Agora esse, agora esse, para eu escapar aqui. Eu acho que eu tô no. Onde eu tô? Eu deixei aqui, gente. Vamos voltar, né? Vai que não. Aqueles enferrujadinhos ali cai. Então, tem que ir com cuidado. Senão eu. Ah, eu acho que eu não posso encostar. No que tá enferrujado, na parte enferrujada, senão eu morro. Agora eu subo. Eu venho por aqui, que provavelmente acho que eu vou subir, né? Ih, Vocês viram a boca que me engoliram? Olha os dentes! Eu acho que é um, é um monstro! Que isso? Eu criei um monstro! Eu acho que eu. Ai, meu Deus! Morri! gente eu acho que na hora que explodiu o, o laboratório foi criado um monstro ai meu Deus quem isso eu morri de novo cuidado eu acho que foi isso que aconteceu galera foi criado um ai meu deus morri tinha travado aqui o mouse muito cuidado nesses lasers muito cuidado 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 cuidado. Calma aí, que eu acho que tem mais um, tem não? Ah, dava para ter passado. Eita, olha, passou bem pertinho, hein? Será que vai ter cocô? Ah, eu não acredito que eu vou ter que pular cocô de monstro, gente. Sério isso? Sério que eu vou ter que pular cocô de monstro? Ai, meu Deus do céu. Olha que melancia bonitinha. Ah, ele come tudo inteiro, ele não mastiga eu, hein? Que monstro doido. Ih, gente. Por aqui, né? Ó. Ah, eu. O que aconteceu, gente? O que, que aconteceu? Tô perdida. O que, que aconteceu? E agora? Ah, abriu aqui, né? Ah, tá bom. Abriu aqui, ó. Aqui tava fechado. Olha a costela dele. Pelo menos não é uma costela muito grande. Ah, não. Olha, cocô. Ai, que nojo. Olha o cocô dele, pelo menos tem esses espaços grandes para pular, né? Pelo menos. E agora eu vou escorregar. Pronto, galera. Saí do. Co... Ai, meu Deus. Saí do cocô dele. De dentro dele, no caso, né? Que isso. Ai! Ah, não! Enche de lava, galera! O, opa! Assim que sair essa lava eu eu já pulo. Pronto. E agora flecha. Muito cuidado com essas flechas. É, me pegou. Calma aí. Cuidado! <laughs> Eita! Calma aí, deixa passar. Ai, tem uma amiguinha lá na minha frente, olha ali. Ô, amiguinha, me espera, amiga. Me espera. Que medo isso aqui, gente. Muito cuidado, senão você cai na lava lá, lá ali. Cuidado, que isso aqui tá muito perigoso. Quem mandou você destruir o laboratório e criar um monstro? Gente, foi sem querer. Eu juro que foi sem querer, não foi por querer. Não foi. E agora, gente? Ah, eu vou ter que bater. É isso mesmo. Mas bater aonde? Eita! Desmoronou! Ah, agora, muito cuidado. Muito cuidado nessa hora. Muito, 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 muito cuidado. Não, não, ai Ah, eu pensei que ia me pegar, mas não pegou. Agora eu. Tenho que pular essas bolotas gigantescas. E agora, gente? Eita! Tá caindo aqui, ó. Olha isso! Muito cuidado. Opa! Ai, meu Deus. Aqui. Agora eu vou conseguir escapar. Que isso? Ah, eu acho que eu não posso cair no chão, né? Isso aqui é papel? É papel, gente, isso aqui? Não sei se é papel. E agora eu tô. Ah, eu acho que eu tô numa vilinha, né? Será que dá pra entrar? Não dá, gente. Olha, tentando escalar. Gente, que lugar é esse? Olha esse aqui. É o fim, será? Será que eu escapei? Galera, cheguei no fim. Checkpoint! Consegui escapar! E, finalmente! Galera, consegui escapar. Ainda bem, né? Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o super hiper mega like. Vamos lá para o próximo vídeo. Vamos jogar mais? Então vamos lá, que eu espero vocês. Hashtag #bye bye. <music>